Tá? Por que que a gente fala de traição? Traição significa empurrar as mãos, traduzindo literalmente. Em inglês, que é bastante conhecido, pushing hand, né? Empurrar as mãos. Essa aqui é a primeira postura de empurrar as mãos. Chamar o quê? Uma mão única, uma mão só. E o pé fixo. Meu pé, ó, 45, 45. Daí eu indo para ele, vindo para mim. Eu indo para ele, você vindo para mim. Aí, através desse ciclo, aí você vai começar a conhecer o país. Se você só fica fazendo a sequência, você não vai conseguir entender o Tai Chi. Porque vai, maioria das vezes, vai virando coreografia. Porque você não sabe a proposta do Tai Chi. Por quê? O Tai Chi, através disso aqui, para quê? Está simulando, você está me atacando, não é? Você vai me empurrar, vem. Eu tirei você, vem por aqui. Por que você sai e não sai? Essa aqui é a questão. Essa aqui é a questão. Tá, então você vindo para mim, vem. Aí, vem para cá. Eu indo para você. Girou. Aqui, pronto. Oh, aí. Tá, então, você consegue detectar exatamente a estrutura de cada um. Vem você. Aqui, gira para mim. Aqui. Porque você não consegue resistir. Não é a mesma situação, pode ficar à vontade. Pode ficar à vontade. Bem sutil, já foi para lá. Você nem sente a resistência. Eu vou indo fazendo tão lento para você ter todo o tempo do mundo, você consegue se defender. Mesmo te dando tempo, você não sabe. Porque no final é uma briga entre físico e energético. É isso que eu quero mostrar para você. Agora vem você. Isso. Mostra a sua bravura. Pode mostrar. Bem. Bem. Não fica sem medo. Eu giro sutilmente. Você já está cansado. Agora eu vou fazer o tão lento que você pode usar, quiser usar duas mãos, tanto faz. Pode usar todas as mãos para te ajudar. Isso, vamos usar. Porque quando eu faço isso, a energia que eu mando vira um parente. Não importa o que você faz. Essa a parede, como uma pressão, vai chegando a você, até você não conseguir ficar mais lá.